Oi, esse é o segundo vídeo sobre alta costura e se você chegou aqui no canal agora, eu sugiro assistir o outro vídeo primeiro. Eu fiz um vídeo explicando o que é e como funciona a alta costura e nesse vídeo eu vou falar sobre os ateliês, tecidos, vou sugerir coisas para assistir e responder algumas perguntas e comentários do vídeo anterior, tá? Então esse é o segundo vídeo. Para começar, eu quero agradecer todos os comentários e elogios do vídeo anterior. Eu adorei ler todos e comentar muitas coisas com vocês. Super obrigada, teve muito elogio, até mesmo nas minhas redes sociais, as pessoas me escreveram, foi super legal. Eu quero agradecer a todo mundo também que compartilhou. Acho que esse foi o vídeo mais compartilhado de todos os vídeos que eu já fiz. Não que eu tenha um número de compartilhamentos, mas que muita gente me falou, olha, passei pros meus amigos, foi super legal e tal. Então eu recebi várias mensagens. Obrigada de verdade, eu fico super feliz que vocês gostaram. Tem algumas coisas que eu não falei no vídeo anterior, que, né, no meu fala-fala deixei passar. No começo do vídeo anterior, eu falei sobre Charles Frederick Worth. Eu falei que ele foi o primeiro costureiro a criar essa sofisticação na moda. Mas eu esqueci de falar uma coisa muito importante, que é, ele é considerado o pai da alta costura. Então, sempre que você lê algum registro histórico, alguma informação assim mais técnica, ele sempre vai ser citado como o pai da alta costura. Outra coisa é que no vídeo anterior eu comentei que eu nunca havia visto uma peça de alta costura, mas eu já vi sim. Há 2 anos eu fui a Londres e no Museu Victoria Albert eles têm um, como é que chama? Um acervo fixo, e nesse acervo tem peças de alta costura. Eu lembro que eu vi várias coisas, tirei várias fotos. Eu vou ver se eu tenho alguma foto, mas eu acho que eu não tenho, porque se eu não me engano, não podia fotografar dentro do museu, mas eu vi. Aproveitem quem estiver pela Europa e visitem os museus da Europa, porque tem museus maravilhosos com muitas coisas, e eu sei que o acesso para outros países não é muito difícil, então quem estiver na Europa, aproveite para visitar as exposições dos museus de moda, porque tem muita coisa legal, muita mesmo. Então vamos lá. É uma pergunta que eu recebi, é super repetida de várias pessoas, inclusive eu vou lê-la aqui, porque fica bem facinho de todo mundo entender, mas ó, a Beatriz, a Isabel e a Lúcia me perguntaram a mesma coisa. Paty, amei o vídeo. Quando você disse que costuram à mão, é à mão mesmo? Eles não usam máquina de costura? Então, tudo que eu vou falar pra vocês, tudo que eu falei no outro vídeo, tudo que vem nesse vídeo é baseado em pesquisas, em coisas que eu leio, em filmes que eu assisto, em livros e imagens e etc. Então eu não estou dentro dos ateliês, mas eu compartilho as coisas que eu aprendo, que eu sei. Então vamos lá. Sim, as peças são feitas à mão, mas eles usam máquinas também. Onde que a gente consegue ver isso muito claramente? Eu sugeri aqui um filme chamado Dior e Eu, e nesse filme eles mostram o processo de produção da coleção do desfile de alta costura da Dior, e lá, em alguns momentos, eles usam máquinas. Tem uma cena muito específica que eles estão criando um tecido que vai ser plissado, e esse tecido é feito de várias tiras, então eles unem todas as tiras e depois mandam para um ateliê que vai fazer o plissado. Essa parte da costura é feita à máquina, fica literal lá, que dá pra ver que essa peça é feita à máquina. Outra coisa que eu já vi, e vou tentar colocar fotos aqui na tela, é que no ateliê da Chanel, onde ficam as modelistas, as costureiras, etc., tem máquinas de costura e são várias máquinas. Mas o que acontece? A peça de alta costura, ela é feita sob medida, então todo o processo é artesanal. Quando a gente pensa, é tudo feito à mão, usam máquinas em alguns processos, mas ela é feita artesanalmente, por quê? É feita uma peça piloto, é feita a prova, é feito os ajustes, então a própria modelista, em vários momentos, a gente vê ela costurando a peça à mão mesmo. Isso fica muito claro em vários vídeos que depois eu vou compartilhar com vocês, então assistam esse vídeo inteiro. Fica lá claro em vários momentos que elas unem os tecidos à mão e montam a peça à mão. E todas as peças de alta costura são feitas com provas marcadas. Então, pelo menos 2, 3 provas. E se a pessoa não pode ir até o ateliê manda uma pessoa até onde está essa compradora para que ela prove a roupa e certifique-se de que ela está completamente perfeita no corpo da pessoa. E aí volta, faz os acabamentos, finaliza, depois entrega. Eu recebi alguns comentários curiosos, que assim, nossa, a alta costura não é rentável, como assim? Por que que eles fazem, então, né, todo esse trabalho, esse custo inteiro para fazer desfiles tão grandiosos, se ela não gera dinheiro? Por que que as pessoas fazem isso? Então é legal a gente pensar que a alta costura não é rentável, mas ela é uma vitrine para todo o universo da marca e para tudo que a marca produz.
Porque a alta costura, como eu comentei lá atrás, até mesmo antes de fazer o vídeo anterior de alta costura, a alta costura ela vem de sonho. Ela vem de uma coisa que praticamente ninguém vai ter, que é para poucos, querendo ou não. Porque é uma peça totalmente artesanal, feita com um tecido, né, incrível, com um bordado incrível. Com um shape também incrível, porque não é uma roupa para as pessoas usarem no dia a dia, geralmente, tem gente que usa. Mas ela é uma roupa especial, então a marca vem de um sonho. Assim sendo, uma peça tão primorosa vira vitrine, vira desejo para todas as outras coisas que elas produzem. Então, como eu falei, o que sustenta uma marca? Sapato, bolsa, perfume, maquiagem, óculos, nananana, etc. Porque quando você vê uma peça de alta costura, por exemplo, você não pode ter, mas você pensa, ah, eu vou comprar um esmalte Chanel, porque já tá mais ou menos ali perto, entendeu? Então, ela cria a vitrine para todo aquele universo que a marca é. Um dia eu li uma entrevista com o Bernard Arnault, que é o presidente da LVHM, acho que é LVHM. LVHM é uma empresa, vamos assim dizer, que detém várias marcas de luxo, várias. Eu li uma entrevista com ele que ele falou uma coisa interessante. A alta costura é o que dá ao nosso negócio a sua essência essencial de luxo. Outra coisa muito importante é que a alta costura é uma forma de demonstrar a habilidade técnica no mais alto grau. Ou seja, fazem projetos inovadores com os melhores materiais. Entendeu? Então, assim, ela gera desejo para todas as outras coisas que as pessoas conseguem comprar. O que a gente não consegue comprar, a gente fica sonhando e achando bonito e etc. Achando bem feito, achando uma peça realmente de sonho. Então agora eu vou falar de uma coisa muito legal, que são os ateliês de alta costura. Porque assim, as maisons possuem sua própria equipe, como eu falei no vídeo anterior, né, que produzem as peças de alta costura, ou seja, as peças de desfile ou as encomendas das pessoas que vão usar aquelas peças. Já tem uma equipe própria para fazer isso. Mas existem ateliês que fazem trabalhos específicos, e aí eu comecei a pesquisar para fazer esse vídeo e achei um monte de coisa legal, então eu vou compartilhar com vocês, porque assim... Pelo que eu fiquei lendo, né, e pesquisando, eu percebi que antigamente havia uns artesões que faziam aqueles trabalhos, sei lá, o bordado que seja, ou quem pintava tecido, ou quem fazia tal coisa. Então, geralmente, eram pequenas empresas familiares, onde, sei lá, o pai fazia, ensinava o filho, que ensinava a filha, e assim o negócio ia gerindo. Mas eram empresas bem pequenas. Só que as pessoas, né, vão morrendo, as coisas vão se acabando. Então, com o tempo, a Chanel comprou vários ateliês, se eu não me engano, são 12 ateliês que eles detêm, né, que são deles, porque eles viram que esse negócio estava acabando, então eles compraram esses ateliês, colocaram mais pessoas para trabalhar e para aprender, né, esse ofício, e essas empresas hoje estão todas em Paris, estão nos arredores de Paris. Eu li que a Chanel comprou um terreno onde ela construiu a própria fábrica de cosméticos e também os ateliês de bordado, plumaria, chapéu e etc. Eu vou usar muito a Chanel como exemplo, porque é uma empresa muito grande e é onde eu mais encontro informação. Chanel, Dior, esses nomes muito famosos, é onde mais tem informação disponível, né, para pesquisa. Então eu vou sempre falar deles, mas quando tiver informações de outros lugares eu vou mostrar também. O primeiro ateliê que eu vou falar é o ateliê Lesage, que é onde é feito os bordados, os famosos bordados de alta costura. A história deles é mais ou menos a seguinte. O marido, François Lesage, gente, não fala francês, e a esposa, Marie, ela era modelista de alta costura, eles juntos compraram um ateliê de um outro cara que fazia bordado, um ateliê pequeno. Aí eles começaram a fazer bordados para as pessoas que eles já conheciam, porque afinal a esposa já trabalhava na alta costura, provavelmente o marido também já trabalhava com isso. Então eles começaram a fazer bordado para essas marcas e aí começaram a crescer, atendia um, atendia outro, atendia outro, e aí o negócio foi ficando grande e importante. Eles tinham um filho que foi por um período para os Estados Unidos e lá ele montou também um ateliê de bordado em Los Angeles, se eu não me engano, e começou a atender as estrelas do cinema. Aí ele voltou para Paris, ele não ficou muito tempo lá, né, o filho não ficou muito tempo nos Estados Unidos, voltou para Paris para trabalhar com a família e estava lá trabalhando até que o pai dele faleceu e ele tornou-se o responsável pela empresa, vamos assim dizer. Com a entrada do filho, a empresa cresceu mais ainda e eles passaram a atender todas as grandes maisons de alta costura, todas as marcas importantes, eles que faziam os bordados, eles tinham uma equipe muito importante. O ateliê Lesage, ele antigamente, antes de ser comprado pela Chanel, ele prestava serviço para várias marcas. A Chanel comprou, mas ele continua independente, ou seja, ele continua atendendo toda essa clientela e fazendo os trabalhos da Chanel, óbvio. Thank you.
Imagina que legal deve ser lá dentro, ver as pessoas trabalhando, os bordados acontecendo. É, eu vi muitos vídeos, né, enquanto eu fazia as pesquisas para este vídeo, eu vi muitos vídeos e muitas imagens, então eu vou deixar tudo organizadinho no meu site, para quem quiser ver, só ir lá e ó, conferir, porque eu vou deixar tudo no bico. O segundo ateliê que eu vou falar chama-se Le Marier e ele é especializado em plumas. Esse ateliê existe desde 1880 e eles produzem tanto para alta costura quanto para o prêt-à-porter e também para as bailarinas do Moulin Rouge. Eu separei algumas imagens para vocês verem. Existe também um ateliê especializado em bijuterias e joias finas, também para os desfiles. Não é a produção de larga escala de joias que vai ser vendida em todas as lojas. São peças artesanais também, para desfiles ou para poucos consumidores, então tem um ateliê só para isso. E há também um ateliê chamado Maison Michel, que existe desde 1936, e eles fazem chapéus de feltro. E eu li uma coisa engraçada que uma das funcionárias falou, que tem chapéus que saem em 10 minutos e tem outros que levam horas para serem moldados e ficarem prontos. Então, resumindo, né, tudo que eu falei, existem ateliês específicos para fazer cada tipo de trabalho, porque lá na Chanel mesmo só fica uma parte das modelistas, das costureiras, da produção das roupas em si, então essas outras coisas mais detalhadas ficam sendo feitas em outros lugares, e eles também prestam serviço para várias marcas. E eu separei também algumas fotos do ateliê da Givenchy. Eu acredito que essas fotos tenham sido fotos produzidas, ou seja, eles arrumaram o ateliê para fazer essas fotos, porque tá tudo tão bonitinho e tão perfeitinho, e a gente sabe que nenhum ateliê de nenhum nada fica tão impecável desse jeito, então dá a impressão que eles montaram, organizaram o espaço para fazer as fotos, mas ficou tão lindo que eu acho que vocês vão adorar. Lindo, né? É, eu sei, eu sei. Olha que legal. A LVHM, que é aquela marca que detém várias marcas de luxo, eles começaram a fazer um programa chamado... Vou colocar o nome aqui na tela porque eu não falo francês. Que é o seguinte, eles permitem que pessoas comuns, tipo eu e você, conheçam esses ateliês por dentro. Então eles já fizeram algumas edições, deixa eu sentar aqui. Então eles já fizeram algumas edições e um grupo de pessoas, um grupo pelo que eu vi até grande, elas conhecem por dentro tanto ateliês de alta costura como outras produções de luxo. Por exemplo, algumas empresas que fazem champanhe ou sapatos de luxo ou joias. Então as pessoas têm a oportunidade de conhecer. Deve ser o máximo, né? Tudo acontece lá na França. Mas eu separei várias fotos, que eu vou colocar aqui na tela, e também separei alguns vídeos, vários, que vão ficar lá no meu site, depois vocês clicam lá pra assisti-los. Uma coisa bem legal que eu vi é que numa dessas jornadas de passeios pelos ateliês, eles foram conhecer o ateliê da Puig, ver as instalações da marca. A Puig é super famosa pelas estampas, e aí houve para as pessoas que participaram a possibilidade de fazer tanto um workshop de estamparia quanto de impressão de estampas. Imagina que legal, você pode, além de conhecer aquele universo, você consegue aprender um pouquinho do que eles fazem ou entender a forma que eles trabalham. É super, super legal. Acho que eu falei bastante sobre ateliê, né? Então vamos falar um pouquinho sobre tecidos. Então já dá pra imaginar que a alta costura trabalha com os tecidos mais sofisticados possíveis. Aliás, quem me segue no Snapchat viu que eu comentei alguns dias nos desfiles da Chanel e da Dior e eu foquei bastante nos tecidos porque eles disseram trabalham com tecidos muito lindos. Mas, voltando, a alta costura sempre trabalha com tecido de alta qualidade e eles também produzem tecidos em
poucas, pequenas quantidades para as peças dos desfiles. Então eu vou colocar aqui na tela alguns tecidos e vocês vão ver o quão diferente eles são e os trabalhos que eles fazem nessas peças para que os tecidos se tornem únicos também. Outra coisa é no filme Dior e Eu, que eu comentei já e sugeri aqui no canal, tem um momento que eles levam os tecidos para fazer os plissados. Vocês sabem o que é plissado, né? É, a gente costuma ver sempre aquele plissado padrão em todas as peças, que é o que tem por aí, é o que tem no geral. Mas existe um ateliê em Paris que faz plissados específicos, ou seja, conforme o desenho que você quer. Então, eu vou separar dois vídeos e vou colocar no meu blog. O primeiro é um vídeo onde eles acompanham a produção dessa peça que foi desfilada e eles vão fazer o plissado. Então, dá pra ver como eles fazem o processo, é muito legal. É, além de eles levarem o tecido, eles têm uma folha bem grossa, parece um papel Paraná, assim, um papel bem grosso, que tá o desenho do plissado, porque como eu falei, eles têm plissados diferentes. Então tem aquele papel todo marcado, aí eles põem o tecido embaixo e começam a prender o tecido no papel, mais ou menos como se fosse uma coisa meio a vácuo, pra ficar bem preso, mas é feito na mão. Depois que esse tecido tá preso no papel, eles apertam bem e enrolam, põe numa cinta e vai pro forno. Depois de um tempo no forno, quando eles tiram, o tecido tá todo marcado, assim. É, o cara que faz o plissado, ele avisa que aquilo não dura pra sempre, né? Tem que ter muito cuidado, porque é uma peça artesanal. Mas é muito legal ver o processo. É, nesse filme de Dior e Eu, um dos momentos, né? Um dos momentos mais mostrados, assim, que tem mais atenção no filme, é a produção desse vestido. Então dá pra ver a parte do plissado. Aí o que aconteceu? Esse site fez um vídeo também da produção do vestido, mas são cenas que não entraram no filme. Então eu vou deixar o link lá no blog. E eu vi um segundo vídeo, esse eu não salvei, mas eu vou procurar ele de novo, que é desse ateliê. O vídeo é inteiro em francês, é meio longo, assim, eu não entendi nada porque eu não falo francês, mas dá pra ver eles trabalhando, então dá pra você entender. E o mais legal nesse segundo vídeo é ver o cara que desenha esse plissado, porque, cara, eles fazem desenhos muito diferentes, assim, umas coisas muito loucas. E aí, enquanto eu vi o outro vídeo, eu fiquei vendo o cara aprendendo e eu falei, eita, quem é que faz esse papel? E aí no outro vídeo eu mostro o cara explicando mais ou menos como ele é feito e você fica assim, gente, eu não acredito nisso, é muito legal. Depois vai lá no meu site, eu vou deixar esses links todos organizados em um post só, porque aí todo mundo consegue ver tudo bonitinho. Vou falar um pouquinho sobre as modernidades na alta costura. Uma coisa que eu citei no vídeo anterior e acabei nem elaborando, assim, nem falando muito, é o fato de que antigamente havia uns couturiers, é esse o nome? Couturiers, não sei. Nas maisons, e hoje em dia está tendo estilistas nessas maisons. Por quê? Pensa comigo, os fundadores dessas marcas morreram, a maioria, né? Eu acho que só tem o Valentino e o Givenchy vivos, mas eles são aposentados, eles não trabalham mais com isso dentro das maisons, fazendo coleções, né? São pessoas que já pararam de fazer isso. É, as pessoas também já trabalhavam, ou faleceram, ou se aposentaram, então tem que trazer gente nova para renovar e para continuar rodando a indústria. Então, antigamente era um costureiro, agora vem estilistas, porque as pessoas se formaram e estão trabalhando. Então essa é uma novidade, assim, mais recente, mas não tão recente, não de agora. Mas uma coisa muito recente é a tecnologia que está entrando na alta costura. Porque eu falei bastante disso no vídeo anterior, que é o fato de que alta costura é manual, artesanal, peça única e tal. Então a gente imagina que tudo seja 100% manual, mas muita coisa também já é tecnológica. Hoje a gente vê inovações nos tecidos, inclusive as impressões 3D, então tem maisons que usam essas tecnologias dentro das suas peças. É, eu vou também deixar alguns links de trabalhos lá no meu blog, mas uma coisa muito legal, assim, que é super recente mesmo, é que o Baile du Met, que é o Metropolitan, o Museu de Arte de Nova York, não sei a ordem, Metropolitan Museum, ah, não lembro o nome. Deixa eu começar de novo porque eu embaralhei tudo. Em Nova York há um museu chamado Metropolitan. Esse é um museu de arte super famoso. Aliás, para quem assistia Gossip Girl, provavelmente viu várias vezes a Serena e a Blair sentadas na escadaria. Eu vou colocar uma foto aqui da frente do museu. E esse museu é super famoso porque, além de ele ser um museu muito grande, muito legal, e um museu de arte, ele tem uma parte muito grande sobre moda. Então, todo ano tem o famoso Baile du Met, que é feito para arrecadar fundos para manter essa parte do museu.
O baile é muito famoso e os ingressos dele custam em torno de 30 mil dólares. E não basta ser caro, você tem que ser convidado a participar. Então, se você for convidado, você pode comprar o ingresso e pode ir. É um super tapete vermelho, assim, em Nova York, e é um baile sempre muito falado. O que aconteceu? Esse ano, o tema da exposição e também do baile foi manos versus máquinas, ou seja, o manual versus o maquinário, versus a modernidade. Então, as pessoas geralmente vão vestidas com roupas que remetem aos temas. E como o tema da exposição é a moda na era da tecnologia, o curador informou que estão expostas mais de 170 peças de alta costura e prêt-à-porter desde 1900 até hoje, incluindo peças inteiramente feitas à mão e até roupas feitas com impressão 3D. Eu vou colocar aqui na tela uma peça super importante, porque essa peça foi o start para eles criarem essa exposição. Esse é o vestido que fechou o desfile da Chanel de 2014, porque ele é o vestido de noiva, mas ele não é um vestido costurado, ele foi um vestido moldado. Só que essa peça levou 450 horas para ser finalizada, porque todo esse tecido está bordado à mão. Então a gente tem aqui, por um lado, bordado artesanal, a peça ali feita toda à mão, e do outro lado, a parte moderna aqui, foi a parte que moldou o tecido, porque ele não é uma peça costurada, ele é moldado. Então imagina quanto tempo levou, quanto a gente trabalhou para fazer esses bordados todos numa peça que foi moldada. Então a gente consegue ver aí um mix do que é feito artesanal e do que é feito já nas máquinas modernas. Outra peça interessante é essa que eu vou colocar na tela, ela é de 2013 e são penas, certo? Mas na verdade são silicones cortados a laser. Olha a modernidade. Então acho que fica a ideia de que caminho que a moda vai tomar, né? O que vai acontecer daqui a alguns poucos anos? Porque as coisas mudam tão rápido, as evoluções, né? A tecnologia caminha assim tão rápido que o que eu tô falando daqui já é ultrapassado. Então as coisas vêm, né, de uma velocidade tão grande que daqui a pouco a gente vai ver essas inovações muito fortes assim, nas peças. Não mais só pensando em impressão 3D, não só sobre tecnologia têxtil, mas muitas coisas que a gente jamais imagina que poderíamos vestir vai estar disponível para todo mundo que puder pagar, né? Óbvio. Para fechar o vídeo, três últimas coisas. A primeira é que com essas pesquisas eu soube que existe também uma Federação Asiática de Alta Costura. Eles não participam da Semana de Moda de Alta Costura Parisiense, então eles não fazem parte da Câmara Sindical da Alta Costura Parisiense, não faz parte, mas é um grupo que organiza as pessoas que fazem peças de alta costura, de luxo, vamos assim dizer, na Ásia. Quem fundou esse grupo é o Kenzo, esse estilista super famoso, né? Ele se estabeleceu em Paris, mas ele trabalha também com as pessoas da Ásia. E eu já vi que estilistas da Ásia fazem parte da Semana da Costura Parisiense. É uma muito famosa, eu não sei como é que fala exatamente o nome, mas Gopei, não sei. Mas ela faz peças incríveis, essa mulher. Nossa, faz umas peças muito, muito, muito interessantes. Eu vou colocar fotos aqui na tela. E, inclusive, o vestido que a Rihanna usou em um baile do Met, eu acho, não foi no Oscar, não. Eu vou colocar a foto aqui na tela. Levou 2 anos pra ser bordado, acredita? Tem uma mulher na China que faz um tipo de bordado específico e ela sozinha ficou bordando esse vestido e levou 2 anos pra terminar. Muito tempo, né? A segunda coisa que eu não comentei, mas são os brasileiros que estão na alta costura. Porque sim, algumas pessoas já participaram. O primeiro estilista que participou da Semana de Alta Costura Francesa, que eu vou falar, é o Osemar Versolato. E o outro é o mineiro Gustavo Lins. Ele mora em Paris há muitos anos. E ele já trabalhou nas principais maisons de alta costura, como modelista. E ele também já deu cursos no Brasil. E ele é um membro fixo da alta costura, é daquele primeiro quadradinho de gente que é fixo lá.
Eu não sei porque ele não desfilou nessa edição, mas ele desfilou da última vez em 2014, então é até recente. Muito legal, eu fiquei super curiosa quando eu vi, comecei a pesquisar tudo, li um monte de coisa, li entrevista, olhei foto e tal. Bem legal. Ele tem uma maison pequenininha, mas ele vende para vários lugares do mundo. E a terceira coisa, agora só pra fechar mesmo, vai lá no meu site depois, no meu blog, eu vou deixar um link organizado chamado Autocostura Links, com todos os vídeos que eu comentei aqui, e também eu encontrei um documentário, é tipo um curso no iTunes, sobre, acho que a história da moda, e tem uma parte só sobre alta costura. É todo em inglês, não tem legenda, é meio chatinho assim, pra quem não tem um inglês esperto, mas é interessante, porque o rapaz explica várias coisas. E eu também encontrei acho que é um TCC da Universidade de Michigan, de um estudante, que ele fala sobre as técnicas de alta costura, os acabamentos, etc. Eu vou deixar o link lá, mas também tá todo em inglês e quase não tem foto. Por que eu não tô falando disso aqui agora? Eu quero ver se eu faço um vídeo só falando sobre técnica, sobre costura, mostrando fotos das peças por dentro, porque eu acho que esse vídeo aqui já tá muito longo, então eu não quero fazer vídeos tão extensos, porque eu acho que eu posso fazer um mais focado nisso, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, foi uma grande pesquisa pra falar tudo isso pra vocês. Eu vou deixar aqui no final do vídeo todos os links das pesquisas e no meu site também. Quem tiver sugestões de vídeos pode deixar aqui embaixo, quem tiver comentários, quem quiser falar qualquer coisa, deixa aqui. Desculpa pelo meu francês horroroso, eu nunca estudei francês, eu não sei falar nenhuma palavra além de toilette. E é isso, inscreva-se no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos, volta aqui pra ver o próximo. Eu vou começar a soltar uns vídeos que eu faço de livros, que eu sempre coloco no Snapchat. Eu vou começar a soltar esses vídeos aqui. Eu também tinha alguns tutoriais que eu marquei de fazer, então acho que eu vou fazer e depois eu volto pra fazer também o vídeo de peças de alta costura por dentro, por fora, mostrando alguns acabamentos. Eu separei várias fotos, surgiram algumas perguntas de é feito à mão, como é que faz, tal. Então eu tô pesquisando foto, porque nem tudo você encontra na internet, né? As partes históricas é mais fácil de encontrar porque é o que tá em livro, é o que tá em programas de TV, em entrevista, isso daí não é tão difícil de encontrar. Fotos das maisons por dentro, hoje em dia não é tão difícil também, né? As fotos antigas é bem mais raro, mas as fotos atuais, porque hoje em dia o povo mostra tudo, é mais fácil. Agora, ver as peças por dentro é um pouquinho mais difícil, mas eu vou continuar pesquisando pra fazer um vídeo sobre isso, tá bom? Então é isso, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos e volto aqui em breve mais um vídeo. Até mais, obrigada, tchau!